Vai que caiu, né? É. Ah, não. É o quê? Ovo! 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 E aí, Natália, tá de boa? Ô, quer me ajudar a fazer um vídeo? Ah, chega, demorou. Chega aí, rapidão. Ó, se não é trollagem, é sério, eu juro, tá bom? Eu quero... Não, se liga, eu tenho que testar essa arma aqui e eu quero fazer tipo um desafiozinho, tá ligado? Fazer um tiro alvo, mas a gente pode fazer tipo um desafio de comida, o que você acha? Tá bom. Top. Beleza, então eu vou fazer uns alvos e, na verdade, eu já fiz, tá ligado? Chega aí. Tá vendo esses copinhos aqui? Deixa eu mostrar pra você. Não pode ver embaixo deles porque eu já coloquei coisas de comer aqui embaixo desse copo. Mas não pode olhar embaixo deles. Certo. Então, opa. Opa. Não pode... Ah, ele caiu assim, ó. Deixa eu pegar ele aqui, ó. Beleza. Eu até sei o que tá marcado aqui. Só que como embaralhou, não sei onde que tá mais. Então aqui tem chocolate, tem ovo. Ovo? Ovo, mano. E tem cebola. Tem fruta, então tem coisa ruim e coisa boa. E a gente pode fazer o seguinte, vamos colocar esses copos aqui, certo? Calma aí, rapidão. Coloca esses, vamos espalhar eles aqui, ó. Vamos colocar essas cadeiras pra cá, ó, pra brincar rapidão. Colocar essa aqui pra cá. Ó, então a brincadeira é a seguinte. Vai carregar essa arma, ela dá 3 tiros. São 6 dardos e ela dá 3 tiros. Certo. Você vai mirar ali no copinho. Embaixo do copinho tem uma surpresa. Alguma coisa de comer, pode ser ruim, pode ser boa. Desde chocolate até um ovo cru. É isso aí. Então, beleza. Quando você der um tiro e acertar, e aparecer o que comer, você já vai comer. Apareceu um chocolate, você come um chocolate. Apareceu um ovo, come ovo. Depois é minha vez e por aí vai. Beleza. Vamos ver quem se ferra mais, beleza? Certo. Quer começar primeiro ou quer ímpar par? Ímpar par. Ímpar par? Então vai. Ímpar. Par. Ah! Ganhei. Então você começa atirando. Vai, coloca 3 dardos, porque aqui ela é 3 dardos. Mas que vai... Mas não entra mais aqui, ó. Entra, pô. Não. Coloca pra baixo aqui, ó. Vai pra trás, ela vai pra baixo, ó. Ela carrega, coloca pra baixo. Burro. Agora você puxa pra cá, vai, trava ela. Pronto, ela tá pronta pra tirar. Com o silenciador? Não. Aí você que sabe, com ou sem? Com o silenciador? Então vai, você vai atirar daqui. Então calma aí, calma aí. Então vai pro primeiro tiro você, acerta em um que você acha que tem alguma coisa boa, né? Volta aí, vai de novo. Glória a Deus. Vamos contar o que caiu, vamos contar o que caiu. Então vai, pega lá. Pra quem não acertava nenhum, acertei 2, né? Vamos ver. O que tá escrito? Pitaia. Ah! O que é pitaia? Pitaia é uma fruta. Fruta? Deixa eu ver. O que tá escrito aqui? Pitaia, mano. Pra quem não sabe, é taia. Que? Como? Vamos comer pitaia. Então você vai comer pitaia. Vamos... Não tô lembrado, não. Vamos tirar aqui e eu vou pegar a pitaia lá, a gente volta já. Pra quem não sabe o que é uma pitaia, isso aqui é uma pitaia, é uma fruta e ela é muito, muito rica em vitamina. É verdade. E ela é muito feia. É, ela é bem feia. Não, até que não, ela é bonitinha até, ó. O sabor, eu nunca vi, mas não sou eu quem vou comer, quem vai comer é a Natália aí que acertou a pitaia. Ai. Então vamos cortar ela aqui pra ver como ela é dentro. Tomara ela, tá saindo aqui, que ela tá meio machucada, já dá pra ver que ela é meia vermelha. Calma aí. Ela é vermelha. Nossa. Mesmo. Ela parece uma beterraba, velho. Nossa! Olha cara. Só, velho. Nossa, cara. Bom, galera. Vamos lá experimentar isso aqui pra ver como que é. Pitaia. Vou colocar um pedaço aqui generoso. É, ué. E aí? Bom? Bom. Tá zoando, sério? Pô, então você saiu bem no desafio no começo? Isso era bom ou isso era ruim? Ah, eu coloquei como se fosse, não sei, porque eu não sabia, na verdade eu não sei o gosto. Dá um pouco aí, deixa eu ver. Não adianta eu falar sem saber. Eu gostei. Sério? Uhum. Calma aí. Gostoso, tem gosto de kiwi. Parece kiwi. Tem um gostinho de kiwi, mas menos ácido. Menos ácido, mais doce. É.
Nossa, da hora a pitaia. Galera, a pitaia tá aprovada. É mesmo? Agora vamos pra minha vez que eu quero dar um tiro. Vai, vamos aí. Vamos ver se eu consigo comer alguma coisa boa aqui, porque eu sei que tem chocolate aí. Ah. Tem isso, viu, galera? Ele tá ansioso pra acertar, mas ele pode acertar alguma coisa ruim. Ah, aê! Vamos lá ver. Calma aí, deixa eu pegar. Nossa, amassou. Olha só como é forte essa Nerf. Amassou o copo. Ah! É o quê? Mostra aqui pra galera. Pimenta! Mano. Não acredito. Logo pimenta já, velho. Já pra me ferrar no começo. É claro. Ah. Tá bom, tem vai. Que ser, né? Pega a pimenta lá. Tá. Como vocês viram, eu atirei num copo com pimenta. Tá aqui os dois copos, ó. A gente vai tirando conforme a brincadeira vai dando andamento pra não repetir as comidas. Então vamos lá pra pimenta. Ai, mano, minha gastrite, velho. Não vou comer muito, não, velho. Abre a boca. Pimenta pura é horrível. Nossa! Preciso de uma água, vou tomar uma água e já volto. Você é louco? Eu já tomei uma aguinha aqui, agora a Natália vai dar o segundo tiro dela. Vai lá, gata. Tenta acertar aí. Eu tenho três chances, mesmo se eu acertar. Na verdade, a gente vai até finalizar os copos. Então, se eu acertar agora, o próximo tiro é você? Ou eu tenho que fazer os três tiros que tá aqui na água? Não, o próximo sou eu. Tá. Um de cada vez. Vai. Não, engatilha ela. Um tiro, uma engatilhada. Vai. Boa, menina! Pega lá esse copo. Tomara que tenha alguma coisa ruim, velho. Ah, mano, que é isso, cara? Que é? Deixa eu ver. O quê? Cebola com chocolate. Nossa, horrível! Bora lá pegar a cebola com chocolate que eu quero ver isso. Então, galera, eu já descasquei a cebola, tá? Vou cortar um pedaço que eu não vou comer essa cebola inteira, que é sacanagem. Eu vou cortar um pedaço. Mano. Pera. Não, um pedacinho. Ah, tá bom. Vai, tá bom, Nicolas. Vai. Senão vai dar uma gastrite cabulosa. Não, aí você quer me ferrar. Aqui tem uma caixinha de chocolate. Aqui tem uma caixinha de chocolate, então eu vou pegar o chocolate. Ave Maria! Pimenta. Não. Cebola com chocolate, velho. Calma aí, deixa eu ver. Vai. Tá, aqui tá a cebola. Vira. Aí. Ó, chocolate, nossa. A cebola. Vai, manda ver. E agora vai. E aí, agora? Nossa, mano. Cebola com chocolate, velho. Pega, vou engolir. E aí, não consegue engolir? Toma água, mano. Toma água. Nossa. Eu tô chorando porque tá ardendo por causa da cebola. Engoli. Engoliu? Aí sim. Demorou, então. Agora vamos pro próximo tiro, que é minha vez. Chegou sua vez agora, hein? Vamos lá. Meu, vamos juntar um pouco os copos, porque tá muito espalhado. Aí vai mais fácil de a gente acertar. Demorou? Vamos deixar mais assim, ó. Pode ser? Pode. Então vai, vamos lá. Já tá carregada a minha arma. Vamos lá. Por favor, vem alguma coisa boa. Ah! O que caiu, mas o que acertou foi esse aqui, ó. Mas qual? Pega o que caiu? Pega o que caiu. Beleza, então. Tá sendo sempre assim? Tá. Ah, moleque! Chocolate! Obrigado. Ufa! Chocolate! Vem aqui comigo, meu chocolatinho tá aqui. Tem nem graça. Tô me dando bem, moleque. Ai, aqui, ó. Não tem nem graça. Bom. Faz a dancinha do Fortnite, vai. Tá ótimo, tá ótimo. Vamos lá pra sua vez, vai. Vai. Ó. Tá carregada? Tem um tiro aqui. É ele que eu vou usar. Mira aí. Acertei aquele copo ali, não? Você quer pegar aquele copo? Não, você que sabe. Não. Não quer pegar? Não, isso aqui é disso, você que sabe. O certo é cair, mas se você quiser pegar aquele copo, você pega. Beleza. Tem certeza? Tem. Então vai. Ó, ele só encostou no copo. Você quer tirar esse copo? Quero. Eu te dou outro tiro, se você quiser.
Não. Então vai, pega esse copo. Limão. Ah, deixa eu ver, mostra isso aqui. Limão, ai, não acredito. Mano, eu falei pra você, amor. Deixava lá o copo. Não, tudo bem, tranquilo. Mas beleza, é, podia ser alguma coisa pior, né? Então beleza, então agora a Natália vai chupar um limão e eu quero ver isso. Como vocês podem ver, aqui tá o limão, cortei ele pela metade, porque eu não vou comer o limão inteiro, lógico. O certo, o certo era limão, tá escrito limão. Eu vou limão. Chupar o limão aqui, o caldo do limão. Beleza. Beleza? Ah, é justo. Vai, então vai. Vai lá. Meu Deus. Nossa. Ai, morzão, tá bom, vida, vai. Judia muito dessa menina, meu Deus. Bora? Ei. Vai, que caiu, né? É. Se caísse dois, ó, nem olhei que tem nesse. Ah, não. É o quê? Claro. Ovo cru. Ah, não, velho. Tá falando sério? Sério. Não acredito, mano. Eu tinha posto isso. Vamos até na geladeira, pegar o ovo. Amor, eu tinha posto isso que era pra você comer. Ah, não, mas eu. Você se lascou. Não acredito. Ah, mano. Vamos lá pegar o ovo. Mas peraí, que tá com pouca bateria? Peraí. Quer vir mostrar? O ovo. Ah, queremos, mano. Ovo. Queremos ovo. Vai. Ovo. Liamas, eu não acredito que eu vou ter que comer um ovo cru. Eu sou muito bom de milho, acabei perdendo pra você. Vamos lá, Liama, você é zica. Eu acredito em você. Nossa. Não. Droga. Meu Deus. Vai lá. Você é louco, cachoeira. Amor, esse ovo tá estragado. Sério? Mentira. Nossa, mano. Ai, mano, eu acho que eu catei um ovo estragado, mano. E comeu. Agora ele vai morrer. Será? Não, sério, será que tava estragado? Não, sei. Não, tô falando sério. Não sei. Ah, mano. Nossa, é muito horrível. Eu amo ovo, só que cru. Cru não parece ovo, parece, sei lá, cocô de lhama, velho. É? Então, lhamas, esse foi o vídeo de hoje, mano. E acabou saindo um desafio insano, velho. Só a gente só ia testar uma Nerf. O que você achou, Natália? Péssimo. Por que péssimo? Porque eu tô com gosto de cebola até agora na boca. E eu que acabei comendo um ovo, mano. Você é louco? Mano, eu fiz um vídeo só pra testar a arma. Realmente a arma é muito boa, né, amor? Sim. Precisa muito da hora. Gostei muito dessa pistolinha de Nerf aqui, velho. Tamo junto, guys. Não se esquece de se inscrever no canal. Me apoie na loja de Fortnite com a tag Não Pensa Pra Falar e não esqueça de dar o like. Se vocês... Vamos bater uma metinha de like aqui? Quantos likes? Ah, uns... 50. 50 likes. Se vocês derem 50 likes, eu trago outro vídeo como este. Olha o tanto de arma aqui que dá pra gente fazer esse desafio, mano. Eu quero colocar umas coisas bem ferradas mesmo pra Natália comer. Pra ela se ferrar é mesmo, velho. Quem véio. Se ferrou foi você. Quem se ferrou? Não. Queria eu... me ferrar e se ferrou. Comi ovo, né? Sim. Você é louco, mano. Nossa. Que horror.